Fala, TD! Estamos de volta em mais um episódio. E hoje o episódio... me falaram que eu vou ter que colocar a mão na massa aqui, eu e o Igor. Tudo bem, Igor? Pois é, opa, tô aqui animado pra ver essa decoração nova aqui. E o que, que vai, a gente vai fazer o que com a gente vai fazer com esse negócio aqui. Mas antes de descobrir o que nós vamos fazer com isso, deixa eu te falar, se você tá chegando pela primeira vez no nosso canal... ainda não se inscreveu, se inscreva que todas as terças-feiras, semanalmente, sai um episódio com muitos insights, especialistas de várias áreas, mas que se conectam com um profissional de treinamento e desenvolvimento. E hoje nós temos um convidado, que é Márcio Okabe, que tem várias facetas, né? É mentor, educador, palestrante, origamista e também um empreendedor há muitos anos, não é isso? Exatamente. Seja bem-vindo, Márcio. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço, é uma honra tremenda estar aqui com vocês. Adorei o podcast que eu acompanhei e estar aqui é um grande prazer. E uma curiosidade é que eu comecei a dar aulas particulares de informática em 1994. Eu me formei na Unicamp em 92, 93. E fiz, curiosamente, engenharia elétrica. A curiosidade é que quando eu escolhi uma carreira promissora, mas 2 anos depois de formado eu descobri que eu não gostava, não era a carreira que eu queria seguir, acho que acontece com milhões de pessoas. E aí eu comecei a dar aulas particulares de informática, dando aula de Word. Então, tecnicamente, minha carreira como professor começou em 1994. Olha só, que legal, né? E teve uma longa trajetória, eu acho que então vale a pena a gente já começar. Primeiro, antes de você contar quem é o Márcio como profissional, a sua carreira e como que você veio parar no mundo do origami, porque hoje o papo é para a gente falar de treinamentos com origami, né? Essa arte. Mas antes eu quero saber quem é o Márcio, ser humano, né? A gente sempre começa com essa pergunta, não é isso, Igor? É isso aí. Quem é o ser humano que está aqui com a gente? Eu tenho várias curiosidades. Eu sou um japonês baiano, nasci em Salvador, sou soteropolitano. Meus pais moram lá, eles são paulistas e mudaram para lá. E casado, tenho 2 filhos, um de 19, o Rafael, que já está fazendo jogos digitais lá no Senac, e o Caio, que tem 12, está naquela fase, né, de pré-adolescência. E uma curiosidade é que, quando eu escolhi a carreira, eu pensei jornalismo e engenharia elétrica. Eu fui fazer engenharia elétrica, só que hoje eu me considero um dos maiores jornalistas digitais, porque eu tenho mais de 5 mil vídeos na internet, tenho um monte de posts em blog, e eu adoro escrever para a internet. Então, eu tive essa carreira desafiadora aí no digital, mas estamos aqui agora e eu sou apaixonado. Eu digo que eu sou um professor, porque minha mãe, é uma homenagem à minha mãe, ela é professora, tem 85 anos já. E foi, para mim, a minha melhor professora e quem me inspirou a estar aqui ensinando e compartilhando um pouquinho do que a gente pode fazer com origami no treinamento. Legal, legal, maravilha. E o que é ser um origamista? Olha que interessante. Origamistas são pessoas que fazem origami. A gente tem uma arte milenar japonesa, que apesar do papel ter sido inventado na China, o origami é uma arte que tem origem no Japão. E que origamista é quem gosta de transformar papel em animais e outros objetos. E é muito curioso porque ganhar dinheiro com origami é algo muito inusitado. É muito inusitado. E em 2017 eu estava muito cansado do marketing digital, porque eu tenho uma carreira aí desde 98 no digital, tive agências digitais, mas eu costumo falar que eu errei. Eu faço bem quando eu quero, mas quando você escolhe o que não está no seu coração, você acaba em algum momento, Deus vai lá e fala, vamos mudar de caminho. E aí eu decidi em 2017... segui uma intuição, porque eu lembrei da frase do Deepak Chopra, que é descubra o que faria de graça o resto da vida e depois dê um jeito de ganhar dinheiro com isso. E aí eu decidi me dedicar ao origami. Você já gostava de origami? Já fazia desde os 6 anos de idade. Eu tô com 54, então faz 48 anos. Costumo brincar que engana, né, japonês. O pessoal fala, você tá mentindo. O pessoal tem lá a teoria das 10 mil horas, né? Que, na verdade, fizeram lá estudo com os violinistas, lá no livro Outliers, né? Os foras de série. E perceberam que os que eram fora da curva, os muito profissionais, eles tinham 10 mil horas de treino. Você, pelo jeito aí, deve ter muito mais, né? Muito mais de 10 mil horas de origami. Exatamente. E aí, essa decisão não foi planejada. Foi muito na intuição, foi muito no
quando a gente se sente cansado de... Poxa, tem aquela intuição, né? Você acorda e não está feliz com o que você está fazendo. E aí, eu levei mais de um ano para começar a ganhar dinheiro. Porque o pessoal, quando vê alguém em transição, olha só o lado bonito, né? Nossa, ele está lá e tal, mas não vê o lado do início. Que no início você não ganha dinheiro, você está desenvolvendo. E aí foi o grande... Eu falo que isso chama-se Ikigai. Porque Ikigai, segundo os japoneses, é a razão de viver, segundo os japoneses, é quando você integra paixão, missão, profissão e vocação. Quando você consegue transformar tudo isso em algo que te sustente, que dê renda, que você leve, faça com alegria, leveza e consiga ter o seu ganho financeiro. Legal. A partir disso. Já que você falou de ganho, quais são os ganhos de utilizar origami em treinamentos? Porque você pegou toda a sua experiência, que era, imagino que era um hobby, né, para você, era algo que você fazia desde pequeno, com prazer, e você falou, pô, vou tornar isso a minha profissão. Com certeza. No início, o SESC contrata bastante. Mas aí, com o passar do tempo e com a pandemia que veio, eu tomei a decisão de caminhar para o treinamento corporativo. Porque eu acredito que o origami é uma grande metáfora para você aprender e consolidar treinamento. E agora a gente vai fazer um origami? Vamos lá. Vamos começar então, já? Ao invés de falar, tem uma frase do Aristóteles que vem da cultura maker, o Igor falou que gosta bastante, que é, parece trava-língua, que é fazendo que se aprende a fazer aquilo que se deve aprender a fazer. Boa. Então, repete de novo aí. É fazendo que se aprende a fazer aquilo que se deve aprender a fazer. Uau. Então é fenomenal, porque eu sou suspeito, mas eu diria que o origami se encaixa em qualquer treinamento, porque ele serve como um fechamento de um treinamento, consolidar um aprendizado, que é o que a gente vai fazer agora, e depois a gente vai... Legal. Deixa eu só te perguntar, antes, que eu tô curioso, eu sempre, quando eu pegava uma folha de sulfite, eu fazia duas coisas. Acho que muita criança faz isso, né? Eu fazia um aviãozinho, e eu sabia fazer um barquinho, e virava um chapéu. Isso é origami ou não? Também é origami. Origami é assim, se você não cortou, é origami. Ah, então já sou origamista. Já é. Iniciante do iniciante, né? Exatamente. Falando em aviãozinho, caramba, eu não trouxe, mas no meu, depois que eu passar meus contatos, o pessoal vai ver. O avião bumerangue é a especialidade, é fenomenal. Vai e volta? É uma das melhores oficinas. É que aqui acho que ia ficar meio pequeno, mas o pessoal acessa depois o canal do Origami Clube. E qual que é o canal? Já avisa o pessoal aí. Deixa eu já avisar, o site é esse aqui, né? Origami.club. Minha esposa fala que eu pareço o Turma da Mônica, que fala todo dia você usa a camisa do origami. Mas eu falei, não, eu mudo a cor da camisa, pelo menos. Boa. Mas é www.origami.club, lá tem bastante tem conteúdo. Tem bastante coisa legal. Mas olha, eu quero aprender esse aviãozinho, porque eu vou brincar com a minha filha, eu jogo, ela quer que eu vou pegar às vezes, né? Então, se eu jogar, ela vai tentar pegar a volta, já tem. Vai ser aí a gente marca uma aula especial. Boa, legal. Boa. Mas hoje a gente não vai fazer o avião, vai fazer um origami que eu considero um dos melhores. Inclusive, foi o que eu fiz lá no primeiro congresso lá da BRH Vale do Paraíba e foi muito legal. Aliás, esse aqui eu fiz no TEDx São Paulo 2021 também. Legal. Então bora lá, vamos lá? Vamos. Então, olha só, temos um quadrado e a gente vai fazer uma dobra na diagonal. De leve, não precisa ser uma dobra forte. Uma dobra aqui, leve, só para achar o centro. Mesmo que o papel esteja um pouquinho... Aqui às vezes o corte dele não está preciso, mas não tem problema. Aí depois a gente vira 90 graus e dobra outra diagonal. Para quem é de escola, aqui já fica a dica, né? Origami e matemática é o casamento perfeito, né? Olha. Porque você já tá dizendo, né? O que é ângulo, o que é diagonal. Legal, legal. Geometria já vai na prática. Pura. E agora? Agora, como ele tem aqui as logomarcas, a gente vai pegar a que tem a logomarca e colocar até aqui no centro. E o que é interessante é isso, né? Quando as pessoas fazem, é momento de presença. Eu nunca vi alguém fazer origami e ver o WhatsApp ao mesmo tempo. Não dá. Você exercita a presença. E o que as empresas querem hoje? Que as pessoas tenham um momento de presença. E meditação, nem todo mundo faz a meditação tradicional. E aqui é uma meditação ativa. Agora a gente pega essa ponta e leva até aqui em cima. Deixa passar um pouquinho ou não? Não. Vai até em cima, certinho. E agora, a gente tem uma linha central, a gente vai pegar essa linha e colocar aqui. Aí já começa a tomar um formato, já ficou fácil entender o que vai virar. Aqui vai virar um coração.
Só que esse coração está um pouco pontudo. E nessa hora que a gente faz a entrega de conteúdo. Porque eu falo assim, às vezes a gente está estressado, né? Quem nunca, né? Em ambiente corporativo, não? Só que a pergunta é, quem estressa os outros? É a gente mesmo ou a gente deixa os outros nos estressarem? Então, as emoções, quem cuida somos nós mesmos. Então, para a gente melhorar esse coração, a gente precisa tirar essas pontas. Enquanto a gente faz, eu vou pedir para vocês dois também irem falando as emoções, sentimentos, competências que a gente precisa aprender a ter para melhorar as nossas emoções. Você quer que a gentileza, gente pode ir falando também. Gentileza. Tranquilidade. Escutativa. Empatia. Empatia. Gratidão. Presença. Presença. Amor. Gentileza. É isso aí. Paixão. Paixão. E quando a gente dobra, eu não sou um grande estudioso da neurociência, mas quando você faz as coisas, o aprendizado se consolida, que você fez e falou. Então você cria um aprendizado muito mais profundo. Foi mais fácil do que vocês imaginaram, né? É, muito bom. Quando vocês evoluírem mais, aí vocês fazem assim, ó, Mestre Yoda. Aí tem que treinar muito. Olha só, coração. Mas que é legal, para quem é de treinamento, dá para trabalhar 1000 possibilidades. Não precisa ser um origamista, dá para qualquer pessoa de treinamento aprender a usar a ferramenta. E o melhor, agora vocês vão abrir, escrever uma carta de gratidão, levar para casa e entregar para alguém que vocês amam. Olha que legal. Você sabe que eu tava pensando, pô, já sei o que levar de presente hoje para minha esposa, para minha, então, minha filha. E aí você deu a ideia do recado, gostei. Mas o que é legal, além de levar, você vai ensinar. E o que é que todo mundo sonha no treinamento e desenvolvimento? Que a pessoa pratique. E aí ela vai praticar, levar, e você faz o que a gente adoraria, que é unir o empresarial, o corporativo com o familiar, sem ter aquela separação, né? Empresa é uma coisa, casa é outra. Muito legal. E o legal é que vai criando as âncoras, né? A hora que você vai pensando nas palavras, você vai ancorando isso e tem, é uma metáfora bem, bem poderosa, bem importante. Muito legal. E aí você pode, agora estou imaginando, né, entendendo aí pela primeira vez como usar isso, você pode usar isso como um recurso para, de repente, trabalhar algum tipo de experiência e daqui a pouco ter um recado que é um feedback entre os times. Exatamente. Você pode usar de várias formas. Tem algumas outras formas que você costuma usar? Tem outro que eu faço, que esse é a lição de casa. Eu chamo essa peça de toros de origami. Por que toros? Porque existe uma figura, toros de energia, que é um campo eletromagnético que não só a Terra tem, mas todos os seres vivos emanam um toros. Eu não sei. Toros? Eu não conhecia. Chama toros, é toros. Se procurar toros de energia, é um fluxo universal de energia. Aí cada um tem suas crenças, mas eu acredito que a gente tem alguma coisa invisível que a gente se conecta quando a gente está próximo das pessoas. Uhum. E aí o que ele faz? Olha que interessante. Por que que eu chamo esse de toro de origami? Porque ele parece um campo eletromagnético. Opa, desmontou aqui, deixa eu montar, faz parte do show. Então ele parece um campo eletromagnético, ele gira e volta. Tá vendo? Agora, o que isso tem a ver? Isso tem a ver que eu pego um papel todo marcado na cortadora laser, na máquina de corte a laser. Aí eu dou de presente para vocês. Vocês têm uma lição de casa. Opa, ok. Eu mando um pós-work, é isso? Pós-work. Pós-work. Agora, isso daqui é um treinamento legal, pós-work, né? Que é vocês vão fazer o próprio Toros. Essa peça eu ensinei 30 pessoas no SESC em uma hora. No Sesc Santana. Uhum. Então é possível. E o que é que isso tem a ver e qual a diferença com esse? Eu diria que empoderamento. Porque quantas vezes você olha para uma peça... Se eu te mostrar essa peça, você vai falar assim, não vou fazer essa peça, eu não consigo. E quantas vezes na empresa tem situações que a pessoa fala, não, eu não dou conta, eu não consigo falar em público, eu não consigo fazer apresentação, eu não consigo... Né? É uma coisa de superar limites, né? De você transcender as... A hora que as pessoas fazem isso, você olha o brilho nos olhos, a pessoa fala, se eu pude fazer isso, eu posso fazer outras coisas. Então, uma das formas de usar origami nos treinamentos é você
fazer ali um paralelo e uma conexão com soft skills a serem desenvolvidas. Você precisa de técnica, planejamento. Se você tem alguém te orientando, você precisa escutar. Você precisa saber dar o comando certo, né? Porque se você... Não dá, tem N possibilidades, é isso? Você falou de presença, né? Tem a ver com inner skills, tem a ver com você estar atento ali, realmente. Exatamente. O origami ajuda. Eu falo que o origami te conecta à sua criança interior. E o que as empresas buscam? É o aviãozinho de papel, né, Carlos? O aviãozinho de papel. O barquinho que a gente fazia na infância. É, eu tô... Eu preciso aumentar meu repertório, né? Porque a gente... Minha filha, às vezes, pede lá para fazer o aviãozinho. Eu quero aprender outros, né? Aprender outros desenhos. Ela vai adorar, né? Então, mas mexe com a criatividade. O que é interessante é isso. As empresas querem criatividade, coragem, que as pessoas... Cultura maker, né? Que errem, valoriza o erro, erra e aprende. Só que muito dos modelos de treinamento é punir o erro. Quanto tempo demora para fazer um desse aqui? Esse aqui, na verdade, eu acabei trazendo um que é um pouquinho mais complexo. Esse aqui é um origami modular, mas esse foi o mais difícil que eu fiz modular, porque são várias peças que formam pirâmides. Existem outros origamis modulares mais simples. E na Claro, em 2019, pouco em dezembro antes da pandemia, foi bem interessante porque eles queriam um origami para uma integração do time de planejamento estratégico. E o briefing veio: ah, mas precisa ser com post-it. Eu falei, opa, porque a primeira coisa que as pessoas pensam é no tradicional tsuru, né? O tsuru, que é esse pássaro mais conhecido. Ah. Mas aí eu pensei um pouco, pesquisei no Google, né? Santo Google. E aí tem um origami modular que você faz várias pecinhas, não esse aqui mais simples, que você vai montando. E aí foi uma dinâmica perfeita, porque você quer uma integração de time, então vocês faziam, as pessoas faziam junto as peças e depois montavam. Legal, legal. E, bom, você acho que deu várias ideias aí de como usar origami como ferramenta, né? E me diz uma coisa, origami vem da, né, da uma cultura oriental. E por que que criaram origami? Por que que... Era o quê? Focado em arte? Focado... Você tem... Olha, essa foi uma pergunta bem interessante que eu vou até pesquisar. Porque geralmente perguntam quando surgiu origami, mas por que criou? Foi uma boa ideia. As pessoas, pegando a cultura oriental, né? Por que que isso é disseminado? O papel, a gente sabe, foi inventado na China, mas o origami é uma arte milenar japonesa. E como ela é milenar, você imagina que antigamente o papel não era algo tão barato. Muito pelo contrário. Então ele começou com a nobreza, então como uma forma de arte, e com o passar do tempo que o papel foi se barateando, ele foi se disseminando por todo mundo como uma arte que cativa qualquer país, né? Qualquer pessoa, em qualquer lugar do mundo você tem origamistas. Inclusive, foi até bom falar, por quê? Porque outro dia eu participei de uma maratona, tudo bem que eu não consegui ficar toda a maratona, depois eu assisto, eram 48 origamistas ensinando seus próprios origamis. Cada um, um final de semana inteiro. Uau. 48 horas. Parecia Jack Bauer, né? 48 horas de origami. E esse foi a primeira aula. E tinham 100 origamistas de todo mundo no Zoom. Então, origami, eu vejo que tem essa coisa interessante, que é uma arte milenar, que quando você dobra um desse, você está trazendo uma cultura milenar, que há 1000 anos atrás as pessoas faziam, com um novo, que são as novas criações. Novos jeitos de fazer as coisas, né? É como você lê um texto antigo e ao mesmo tempo você tem os novos autores. Legal. E esse é o desafio das empresas, né? Você conseguir ter pessoas que ao mesmo tempo seguem algumas tradições, porque isso tem a ver com valores, tem a ver com fundamentos, e ao mesmo tempo inovam, criam novas alternativas. E no mundo do origami as pessoas tendem muito a replicar o que já tem, ou tem muitos criadores de origami? Tem muitos criadores, por exemplo, esses eram 48 horas com cada autor ensinando o seu. Eu replico muito naturalmente, aqui o Darth Vader, o Mestre Yoda são replicados. Esse aqui foi o mais complexo que eu já fiz, mas eu tenho um orgulho de dizer que esse aqui, vamos lá, né, passar no teste. O que é isso aqui? É o tatu, pô. Não, não fala tatu. Deixa eu dar uma dica assim. Ah, mas parece aquele tatu bola, né? É, mas ó. É o cachorrinho. Do Toy Story. É, isso. Do Toy Story. Esse cachorrinho, quem deu a ideia, foi meu filho mais novo, Caio, viu, Caio? Ele fala assim: fui eu que dei a ideia. Tá. Eu tenho que dar a autoria. E de onde ele falou: por que que você não faz um cachorrinho tessellation, pai?
Bom, primeiro que vocês falam, o que é tessellation? Né? Tessellation é essa técnica de dobra. Você dobra os polígonos e eles criam estruturas tridimensionais. Eu falei, boa ideia, Caio. Então eu executei a ideia dele. Eu peguei essa técnica, transformei num cachorrinho. Então foi o primeiro trabalho de autoria e esse aqui é o segundo, que esse sim é um tatuzinho. É um tatuzinho. Que legal, que legal. Agora fala um pouquinho pra gente, né? Você que é vem de uma cultura oriental, você falou que você é neto, né, de japoneses. Isso, sansei. A gente fala sansei é quem é neto, nisei é quem é filho. Quem é filho. E quem veio do Japão é isei, vem do... Sei. Eu não falo japonês, mas eu sei contar pelo menos. É que vem de iti, ni, san. Sanchi. Isso. Primeiro, segundo, terceiro. Até o quinto eu lembro. A quarta geração é yonsei, porque o 4 iti, ni, san, shi, o shi também é yon, né? Então yonsei. É, eu admiro muito a cultura japonesa, além de adorar, né? Comida japonesa, né? Mas eu sei que não necessariamente tem só... Aqui no Brasil, o pessoal inventa muito, muita coisa, né? Além do tradicional lá do Japão, mas falando da cultura oriental, quais são os ensinamentos que a cultura oriental pode trazer para o mundo empresarial e principalmente para o mundo de treinamento, que é no qual a gente está debatendo aqui e conversando? É, como eu falei, até dei um livro aqui de presente para vocês dois, né? Esse livro aqui, que é um livro em coautoria, o Liderança Extraordinária, é da Avantik. E aqui o título da minha palestra, que eu quero levar para as empresas, é Como Usar o Propósito e Ikigai para dobrar sua realidade. O propósito está muito em alta agora. Mas é quando fala de Ikigai, as pessoas pensam, né? O que é Ikigai? O ocidental trouxe uma coisa muito grandiosa do Ikigai, que é missão, paixão, profissão e vocação. Mas o Ikigai, na essência, na filosofia japonesa, é você fazer com cuidado e com gentileza as tarefas do dia a dia. Então, aquele porteiro que está lá, que dá um sorrisão de bom dia para as pessoas que entram na empresa, aquele é o Ikigai dele. Então, eu sempre falo para as pessoas que, às vezes, o fazer com esse cuidado, com a disciplina, é uma coisa bem da cultura japonesa, né? Você não ficar reclamando, ah, mas... Às vezes eu vou em alguns lugares e, sabe, banheiro, né? Às vezes vai no banheiro e você fala, pô, mas tá meio sujo aqui. Eu tenho isso de, às vezes, pegar os papéis ali, dar uma limpada, quer dizer... É da cultura. Não é você pensar, alguém tem que fazer. Não. Se esse alguém está aqui, sou eu que faço. Né? E tem uma questão que acho que hoje é o que a gente está vivendo muito forte, com esse olhar para dentro, para entender o significado, o propósito que a gente está fazendo. Né? E é um pouco desse processo que você fez, né? na transformação, nessa jornada para encontrar o seu Ikigai, para encontrar como você consegue conectar a sua paixão com a sua vida, né? Como você gera sustentação para sua família. É, exatamente. Uma coisa interessante que em empresa, o desafio é, o Ikigai é algo que é da pessoa. Uhum. Eu fiz uma palestra, foi uma das melhores que eu fiz antes da pandemia, foi na Suzano, lá no sul da Bahia. Suzano é a maior indústria de celulose do mundo. E aí tem uma simbologia, eu ir lá fazer uma palestra de origami e Ikigai. Eu fui lá para o sul da Bahia, fiz a palestra. E o que é interessante? Na palestra, o que é que eu abordei? Eu falei assim, gente, eu trabalho o tema propósito, mas a lição que fica é a empresa te dá a profissão. E te cria alguns ambientes para você poder despertar seus talentos. Agora, cabe a você mesmo colocar em prática a sua paixão, sua missão, o que é que você quer ajudar o mundo. A empresa tem seu próprio propósito, mas a pessoa tem que ir atrás do dela também. Se você fosse dar uma dica ou algumas dicas para encontrar o Ikigai, você teria alguma? Primeira dica é que a gente não encontra. A gente não constrói. Encontra. A gente constrói. A gente constrói. Porque teve pessoas que eu já falei, eu faço mentoria de Ikigai. E as pessoas falam assim, nossa, semana seguinte a pessoa fala, nossa, encontrei meu Ikigai. Eu falei, nossa, eu levei bastante tempo. Aonde que ele estava, né? Onde ele estava, né? Porque antes de conhecer a palavra Ikigai, tem um livro chamado Ikigai, o Segredo dos Japoneses para uma Vida Longa e Feliz. Antes de conhecer a palavra, eu me apresentava como origamista por paixão, educador por missão e palestrante por vocação. Aí quando eu li o livro, aí sim eu falei, opa, eu acho que já estou no caminho. Então algumas dicas seria, primeiro, abrir espaço na agenda, no sábado, à noite. A gente tem tempo. Tempo a gente que constrói também.
E aquilo que você faz bem, que as pessoas te elogiam, ali é uma dica. Ah, mas eu não estou lembrando. Então lembra alguma coisa da infância. Fala alguma coisa na infância que vocês lembram. Falam, nossa, mas isso eu amo fazer, ainda faço. Eu sempre gostei de conversar, de perguntar, né? Pensa em alguma coisa que você fazia, coisa que dá para tirar foto, sabe? Ah, eu gostava de fazer pipa. Pipa, pronto, pipa. Tá aí. Eu gostava de montar aqueles kits de plástico, sabe? De construir aquelas coisas de plástico. Entendeu? Aqueles kits de carrinho, moto, helicóptero. Ah, nossa, eu também adorava aquele que você comprava e montava e colava, né? Os kits da Revel, aquelas coisas muito então, legais. Então, esse é um caminho. É um caminho é buscar na infância, outro caminho é falar, nossa, o que, é que as pessoas falam de mim? Elogia cozinhar? Pô, talvez esteja aí um caminho. E se está na empresa, começa a falar, bom, se eu gosto de cozinhar, vou me voluntariar nos eventos que tiver alguma coisa relacionada. Tanto é que eu estou aqui pelo meu Ikigai, porque eu fui lá na São José dos Campos, fiz o evento, editei, publiquei, te mandei e você me convidou. Mas eles não tinham conseguido patrocinador pro origami, mas eu falei, então eu patrocino, eu vou. Por quê? Porque quando você faz o que você ama, você tá se divertindo, então. Passei um dia maravilhoso, me diverti, conheci gente nova, conheci o Issal Imamura, abraço aí, Issal, maior ilusionista brasileiro, então. Muito, muito bom. E eu sei que você também tem uma trajetória, um espaço na cultura maker, né? Você já fez, e acho que o origami conecta muito nesse universo, né? Total, porque a cultura maker, inclusive em 2015 eu fui vencedor de um evento de educação chamado Edu4Me, com um projeto com Feed Geeks, que seria uma escola online de programação e robótica, mas acabei não implantando esse projeto ainda. Mas isso me levou para o caminho da educação e eu fui me enveredando na cultura maker, e aqui eu trago uma peça que é uma das que eu mais amo. Porque na escola do meu filho, quando ele estudava no Amorim Lima, não sei se vocês conhecem, é um colégio municipal muito bacana, renomado, que fica no Butantã, aqui em São Paulo. Ele foi inspirado na Escola da Ponte. Mas, para não contar muito a história do Amorim, tinha a Festa da Cultura e a professora veio rindo, falando, seu filho tem uma missão para você. Eu falei, por quê? Eu falei, porque eu pedi um voluntário para fazer uma tarefa. Ele levantou a mão e falou assim, meu pai faz porque ele é maker. Pronto, e aí? Aí ela falou, preciso de um dado de 13 lados. Eu falei, 13 lados? Aí de cara eu já falei, professora, 13 lados, acho que vai ser um pouco difícil. Pode ser 14 lados? Aí eu fui no Google e falei, ah, Google, vai estar lá prontinho o dado. Tinha dado de 12 lados, que eu dou decaedro, mas não tinha de 14. Aí eu fui descobrir um dado da Coreia do Sul, procurei um protótipo, fiz no papel, levei para ela, e ela falou, nossa, tá maravilhoso. Eu falei, não, professora, você não entendeu, não está pronto. Então a cultura maker tem a ver com isso, de você encarar o desafio para você mesmo. Não é porque o chefe pediu, falou que tá bom, você entrega. Eu falei, não, você não viu, tá pronto. E aí ficou esse dado, que se você contar os quadrados, tem um, dois, três quadrados vendo de cima, 3 vezes 2 dá 6, esse hexágono irregular dá 4 vezes 2 dá 8, tem 14 lados. Isso é uma verdadeira aula de matemática, e o pessoal jogava o dado para descobrir assim, mundo da morte, mundo das fadas, então era um dado para brincar. Deixa eu ver. Você jogava o dado para você escolher qual mundo você ia conhecer. Legal. E o dado virou uma atração do evento. Por quê? Mundo do circo, escolha seu mundo para a criançada brincar. E a curiosidade é que o maker, falando aqui para as empresas, é a pessoa entender que não é porque o chefe pediu, é porque ele quer fazer, porque ele quer mostrar para si mesmo o melhor trabalho. No meu caso, eu queria que meu filho tivesse orgulho também. Eu podia ter entregue em papel. Eu falava, tá pronto. Ela já tinha ficado contente. Agora, o desafio que eu coloco pro treinamento é, o chefe gostou, mas você achou que podia fazer melhor? Faz melhor. Essa é a cultura maker. E a curiosidade é que isso me levou, em 2019, a aparecer no programa Batalha Makers Brasil com Marcelo Tais, que você falou que ia assistir. Por conta de toda essa paixão. De fazer, né? De construir. E esse universo da prototipação, de levar isso para as empresas, tá acontecendo de uma forma. As empresas estão montando seus labs. Espaços makers. Você tem lá o método sprint, né? Do Google, que você em uma semana tem a ideia, escuta o cliente, vai lá, faz o protótipo, vai para o campo. E aí, se der certo, você vai tornando aquilo um MVP. E aí as coisas vão acontecendo.
você não precisa ter tudo 100% pronto, né? O processo com é mais certeza. Importante. E uma curiosidade é que, assim, o fazer coisas com as mãos não quer dizer... Para mim é uma coisa que a empresa, qualquer empresa, mesmo de tecnologia, que fala, ah, não, mas a gente desenvolve software. Mas quando você faz coisas acontecerem, o seu cérebro conecta, por exemplo, quando eu fiz isso aqui, eu falei, caramba, eu sou bom mesmo. Não, você fica orgulhoso e você fala, aí quando você vai fazer qualquer outra coisa, você consegue ir além do que você precisava. Legal. E que dica você pode dar para os profissionais que atuam com treinamento, trazendo a sua visão aí do... É, da prototipação, sua visão do origami, o que você diria para esses profissionais? Eu trago até a lição da Batalha Makers, vou dar um spoiler bem grande aqui para quem não assistiu, né? Porque o Igor assistiu, sabe o que aconteceu. É, no primeiro episódio, a primeira prova era fazer uma cadeira, eu fiz uma cadeira de madeira de origami. Só que tinha um modelo a ser seguido. Só que no meio das, assim, eram 4 horas, 1 hora de programa, eu tava meio que seguindo o modelo que o chefe mandou, entendeu? Tal. E aí, o que aconteceu? Eu falei, cara, eu vou fazer a minha cadeira. E aí, o Igor viu, né? Eu fiz a minha cadeira. E o meu amigo outro, o Deriel Uber, né? Um abraço aí, Deriel. Ele fez um de tonel, né? E a gente fez 2 que não seguiram o modelo. E a gente foi desclassificado. Porque a gente não usou nenhuma parte da cadeira. Só que, primeiro que eu fiquei orgulhoso da minha cadeira e as pessoas que viram gostaram. Aí fica essa lição. Às vezes, a gente quer inovar, mas fala, não, mas vou seguir com os outros. Aí eu falo, e a empresa é o dilema, né? A empresa tem algumas regras, mas ao mesmo tempo ela quer que as pessoas quebrem algumas regras. Porque se não tiver gente para quebrar a regra, você não inova. O problema é que quando quebra, tem a punição, e eles querem que quebre. E aí, né? Vira esse dilema. É um dilema. É um dilema importante. E eu, como espectador, né, a gente olhava, e óbvio, depois da edição, a hora que você vai vendo o desdobrar, fala, não, mas não vai dar certo, como que vai acontecer? Mas eu acho que a amarração da questão, puxa, tentou fazer algo diferente, sair do senso comum, acho que ficou uma provocação, e é o que o mundo maker, a própria questão do criar um tatu, né, de origami, criar coisas diferentes, acho que são conexões que a gente está buscando hoje nas organizações, no desenvolvimento de habilidades, de capacidades diferentes para os profissionais, para justamente sair da caixa, né? Tem 3 frases que está na parede do Facebook, lá nos Estados Unidos, que um dia eu quero ir lá tirar foto pessoalmente, que é feito é melhor que perfeito, é o que você faria se não tivesse medo, e faça rápido e quebre regras. Então, nesse caso do Batalha Makers, foi legal porque eu meio que quebrei uma regra que eu nem sabia que tinha, né? E segundo, que acho que é uma das maiores lições, é um dos maiores arrependimentos das pessoas quando está nos momentos finais, é o que você não fez. Uhum. E aí eu fiquei pensando, falei, caramba, fui eliminado, na prova em grupo eu fui eliminado, né? Já deu spoiler, gente. E aí eu fico perguntando para quem estiver assistindo aqui, pense em alguma coisa que vocês se arrependeram de não terem feito. Se possível, faça agora, né? Exatamente, então a lição é essa, nossa, mas eu gostaria de fazer isso na empresa, não sei se pode, não pode, então... Ouve um pouco mais a intuição, porque quando você aquieta a mente, quando você dá uma parada, quando você... Por isso que viajar é bom, sabe? Você ou desconectar ou ir um dia pro parque. Você tem que ter um momento de desconexão. Que é nessa hora que você ouve sua intuição e aí você precisa ter a coragem de falar, cara, vou dar voz para essa... E aí o coração é uma perfeita metáfora, né? Você ter coragem de experimentar. Porque na hora eu fiquei com... Falei assim, cara, vou fazer a minha cadeira. E eu fiz a cadeira, e uma curiosidade é que um dia antes da prova, eu levei 2 cadeiras de origami dobradas no camarim. E eu falei, eu tô com a intuição que vai ser uma cadeira ou uma mesa, mas eu acho que vai ser uma cadeira a primeira prova. Olha só. E aí eu tinha que fazer a cadeira. Senão eu ia morrer arrependido. Você já foi preparado ali, né? Então fui eliminado, mas eu fui assim com aquela sensação de triste por um lado, mas missão cumprida por outro. Então o desafio que eu deixo aqui pro pessoal é empresa... As pessoas, assim, meu pai se aposentou com 51 anos na Petrobras, aliás, eu sempre faço essa homenagem, que é 51 anos numa empresa, não existe mais hoje. Uhum. Então, que a pessoa cumpra essa missão na empresa com louvor, né? Que as pessoas sintam falta. Que a pessoa sai e fala, nossa, o Igor saiu daqui, pô. É o legado que a gente É o legado, deixa. Né? Legal. E que legado você quer deixar? Olha, o propósito do Origami.club, que eu levei um bom tempo para chegar, 5 anos,
Tô numa mentoria chamada Master 10X, que é uma mentoria, abraços aí para a família da Master 10X. Eu cheguei num propósito muito simples, que é levar felicidade e saúde para o mundo. E a gente faz hoje isso através do origami, mas amanhã pode ser através de outras coisas. Legal. Então, tá muito mais relacionado ao propósito do que efetivamente ao que você faz, né? Mas é o porquê você faz. E o mais importante é que eu tô ajudando outros origamistas a viverem de origami. Porque para eu levar felicidade e saúde para o mundo, eu preciso de muita gente. Que legal. Tá abrindo legal. Portas e caminhos nesse universo do origami e da dobra, né? Exatamente. Muito bom, mas eu tô curioso, não dá para ensinar a fazer aquele aviãozinho, não? O aviãozinho, a gente... Se arrumar uma folha de sulfite aqui, não dá, não? Acho que agora, se arrumar uma sulfite, talvez eu me arrisque a fazer um aviãozinho. Então eu vou pedir pro Gabriel, pede pro pessoal aí pegar uma folha de sulfite, umas quatro ou cinco, e trazer aqui pra gente. Mas eu acho que eu vou fazer, porque depois quem eu sabe ensino. Faz ao vivo, hein? Faz aí, faz aí. Vou tentar fazer junto aqui. Quer se fazer der, junto? Né? É, quantos minutos tem ainda? Ainda dá tempo? 8 minutos, dá? Acho que é melhor eu fazer e depois do programa eu ensino a vocês. A gente aprende. Porque eu vou ter que fazer e jogar. E aqui eu tô com um desafio, mas... Vamos ver, vamos ver. É isso, né? Isso aí. Trouxe um papel aqui. Manda a bala aí. Obrigado, ó, chegou caramba, aí. Caramba, o cara trouxe um monte de avião. Deixa aqui umas pra gente. Eu vou cortar aqui. Esse avião, inclusive eu acabei de fazer uma postagem no site origami.club/aviões, porque como são 20 anos no digital, então o que eu faço é conteúdo, né? Muito conteúdo. Sabe uma curiosidade? Eu já fiz palestra junto com Gil Giardelli, Marta Gabriel, lá na Bahia. Em 2010, 2011, quando eu era do marketing digital. Olha só. Aliás, o Gil... E com origami? Não, na época eu tinha agência digital. Era né? Agência, eu tava bem fora do meu Ikigai. Eu vou te modelar, vamos ver se eu consigo. Vai lá, manda bala aí. Pode ser? É que tem uma dobrinha aqui final que talvez dê um pouquinho mais de trabalho, mas geralmente você dobra aqui. Essa aula tem no site. É só você dobrar aqui no descomprido e você... Deixa ele casinha assim, faz aquelas duas dobras diagonais. Essas dobras diagonais que são tradicionais quando você quer cortar um quadrado. Faz duas diagonais. Peraí, agora eu me perdi já. Como que é? Duas diagonais, você abre, ah, okay. Depois faz a outra diagonal. Aí aqui tem essa linha. Eu vou juntar ela aqui, tá vendo? Deixa eu dobrar aqui que vai ficar mais fácil de ver. Pronto, eu vou juntar ela aqui. Exatamente. Não, é do jeito que você estava fazendo antes, isso. Sim. E aí faz igual para o outro lado. Aliás, isso aqui vai ser um bem desafio, porque aqui a sala é pequenininha. Esse avião geralmente ele voa muito. Voltamos. Aqui, está no caminho. Aqui. Junta na pontinha aqui. Isso. Aí do outro lado você vai ver que tem esse ponto aqui no topo. E aqui eu tenho que fazer ele dobrar, mas dobrar bem nesse ponto aqui. Então eu tenho que forçar ele aqui a dobrar. Dobra. Mas olhando bem esse ponto aqui, ó. Uhum. E aí você dobra e alinha, coloca na mesa aqui, fica mais fácil. Uhum. E ele vai estar bem dobrado no ponto. Perfeito. E aqui você já tem ele dobrado, é só eu forçar essas duas dobras aqui. Dobrar para trás aqui. É, você coloca na mesa e dobra. Isso. Botei vocês pra fazer origami, hein? Tô empolgado, hein, em jogar esse aviãozinho. Eu preciso inovar. Meu avião é muito tradicional. Precisa fazer. Depois você vai ver os vídeos que tem lá no link que eu passei. Vamos lá. Aí tem essa linguetinha aqui, a gente coloca ela aqui, dobra ela também. Rapaz. E aí eu dobro ele no meio. Cuidando aqui no meio, que é mais grosso aqui o papel, a gente dobra aqui. Agora, eu vou fazer uma marquinha aqui para vocês verem, que eu tenho que fazer mais ou menos essa diagonal. Eu acho que é melhor eu marcar rapidinho, porque por causa do timing aqui. Ele tem que fazer essa diagonal aqui, tá vendo? Vamos ver se foi certinho. Até que você leva jeito. Porque tem que quebrar ele bem no... Ele tem um pedacinho aqui que é mais grosso, onde a gente quebra esse, ele. Sim? Esse é o avião? Ele tem essa proporção de asa aqui. Agora é o desafio, hein? Essa sala pequena aqui. Agora vê se vai. O bom que é ao vivo, né? Quem sabe faz ao vivo. Agora o segredo é aqui é o flap.
Ah! Senão ele não volta, né, gente? Flap, como senão, você faz? Senão tem que ser o mestre. Senão tem que ser o mestre Yoda pra fazer ele voltar. Você deixa ele curvado? Não é tanto, não, é um pouquinho menos. Sim. Assim, pode ser um pouquinho menos aqui, ó. Não, não dobra reta, é curvado. Assim, ou seja, você tem que dobrar e testar, dobrar e testar. Até você ir aprendendo. Mas ele não pode ficar com a asa pra baixo, tem que ficar com a asa meio assim pra cima. Agora. Assim? Agora o segredo é o seguinte. Vamos lá, vamos lá. Abre a câmera aí, Gabriel. Vamos lá. Em mim, assim? Eu vou jogar ele. Ó, se eu jogasse assim reto, ele ia fazer isso e ia embora. Então o segredo é, eu jogo ele de lado, que ele vai dar a volta. Se tudo der certo, não vai acertar o Igor. E vai voltar pra cá. Então. Aí sim. Vamos ver, hein? Ah! Pô, rapaz, gostou, né? Gostei! Eu pensei que você ia jogar em mim aqui. Era a dinâmica, eu jogo vai. Aqui. Vai lá, manda. Ah, agora, opa, agora bateu ali. Como que eu faço? Eu jogo aonde? Ali? Pra vir de volta? Você tem que jogar inclinado assim, ó. Pera aí. Vamos lá. Assim? Mas tem que jogar bem forte, assim. Acho que não vai rolar. Assim. Vamos ver. Mais ou menos. Peraí, deixa eu jogar assim. Assim, ó. Aê! Tá no caminho. Quase. Dá pra testar, hein? Última testada aqui pra gente. Vamos lá. Ixi. Tem que treinar, mas ó. Treinar o arremesso. Olha lá. Aê! Voltou, só não pegou. Último. Tá no caminho. Eu vou treinar. Treinar bastante. O negócio é treino, né? Mas você vê, ó. Mas o que é legal disso é a parte lúdica. Porque a gente só aprende quando tá feliz. É. E tem uma coisa importante, que é a concentração que a gente traz a hora que a gente tá, o foco total, a atenção, e acho que isso é uma coisa que tá bem importante hoje. Né? E eu acho que a gente consegue fazer uma analogia com modelagem, com como você treinar os seus times. E quando eu uso o avião, aí que tá o segredo. Talvez eu seja o único palestrante com origami do Brasil hoje, porque eu não conheço outro que usa origami. A hora que eu vou jogar, lá no evento da ABRH Vale, aliás, obrigado pessoal da ABRH, abraços para eles. Teve uma hora que eu ia jogar, eu falava assim, às vezes a gente tem medo de colocar um projeto para rodar, né? E foi embora. Eu não desisti, mas... Não, mas é isso aí. Mas aí eu coloquei, aí quando eu joguei, eu errei a primeira vez. Eu falei, tá aqui de volta. Eu tentei de novo. E aí ficou uma ótima metáfora de dizer o quê? Projeto, às vezes vai dar errado. Só que a empresa precisa aprender a não punir o erro, né? Não chegar na avaliação 360 lá e falar assim, nossa, fulano errou. Não, aquilo... Mais ainda, aprender com o erro, né? Aprender. Puxa, aprender. Ah, aqui foi, soltei muito forte, soltei antes, não inclinei. E aí você vai aprendendo e vai desenvolvendo. Muito bom. A metáfora do coração é aquela coisa, é coragem pra agir, né? Coração, né? Aliás, adorei que deu certo. Eu vou deixar o recadinho aqui, vou levar um aviãozinho hoje pra casa. Então... É que você não viu, ó, origami.club/aviões. Tem um que eu pego esse avião, jogo assim os dois e pego os dois. Aí sim. Bom, vamos lá. O papo tá maravilhoso. A arte aqui também. Então, aprendi demais com você. E vamos lá pro nosso momento T&D, que é o Tome Devolve. Ah, posso fazer um rapidez agora sem ensinar? Que esse é o origami que... Não vou ensinar agora, mas é o origami que pras empresas... Ela é... Pra empresa não, pra qualquer evento. Além dele ser um ótimo brinde, ele é uma ferramenta de uma metáfora super... tradicional, que eu acho que é sempre atual, que é, a gente entrou num casulo nessa pandemia, ainda está sendo bem desafiador para muitas pessoas, mas a gente pode sair transformado. Olha que legal. E aí a borboleta. A borboleta. Então, por isso que eu falo, sabendo usar, a gente consegue montar qualquer metáfora. Transformado. E ainda tem a propaganda aqui, ó. É muito bom. Origami.club, é isso? E vai ter em breve na CBTD, ó, CBTD, ABTD, né? Olha lá, já quer acabar o espaço. É isso aí. Vamos lá. Pra gente fechar, eu vou falar uma palavra e você complementa. Arte. Arte, magia. Origami. Paixão. Treinamento. Inspiração. Propósito. Liderança. Desafio. Coragem. Contribuição. Colaboração. Empreender. Intuição. Legal. Recadinho final, e se alguém ainda não anotou como te encontrar,
Como que as pessoas te encontram? Bom, recadinho final, eu digitar meu nome, Márcio Okabe, no Google, vai ver bastante coisa divertida, mas o meu blog, o pessoal é o principal deles, marciookabe.com.br, e o origami.club, compartilhem, sem moderação. Muito bom. Muito bom. E aí, vai levar o aviãozinho hoje lá para brincar hoje em casa? Vou brincar em casa com a criançada, ensinar o pessoal. Coração para ganhar o coração da... intensificar, né, o coração da esposa e o aviãozinho para brincar com os filhos. Muito bom, e gratidão a todos. Valeu. Gratidão por quem estiver assistindo e gratidão a vocês dois pela oportunidade. Obrigado, Márcio. Valeu, Igor. Obrigado, Márcio. Sensacional, muito bom. Mais um episódio aqui. E com arte, com a mão na massa, isso que é muito importante. Bom. Muito bom. Obrigado. Valeu. Obrigadão. E agradeço a você pela audiência, por ter você com a gente. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreve imediatamente. E se você está só escutando e quiser assistir, vai para o YouTube, que no YouTube você consegue enxergar o vídeo completo. Um grande abraço e até breve. Valeu, gente.